Bom dia. Sou a professora Antônia Marta, do município de São João da Canabrava, Piauí. Esse ano de 2021, estarei ministrando as aulas nos anos iniciais do terceiro ano. Hoje, trago para vocês a aula na unidade 1. Letra de canção. Letra de canção é o resultado da mistura das linguagens verbal e musical. Geralmente, segue o mesmo estilo de composição de um poema, com versos e rimas. Vamos ler. Vou mostrar aqui para vocês, lendo, este poema, o que é o que é, né, rimado em poesia. O que é? Tem asas, não voa, tem bico, mas não dá bicada, ave não é. Adivinha o que é? Bule de café. Uma casinha branca, sem porta, sem tranca, nunca fica de pé. Adivinhe o que é? Ovo é o que é. Tem sete letras, rima com vontade. E quando a gente está longe, ela bate. Não é possível que você não sabe. É a saudade. Então, nós vimos que nessa letra de canção, acima, que eu acabei de ler, ela tem versos e estrofes. Versos é cada uma das linhas de um poema. Estrofes é o conjunto de linha que forma uma rima. Voltando aqui no texto, que é o que é, né? Vou mostrar para vocês o que são versos. Tem asa, não voa, nada. Tem asa, não voa nada. É um verso. Tem bico, mas não dá bicada. Outro verso. Segundo verso. Ave não é. Adivinhe o que é? Bule de café. Então, aqui tem uma linha, duas linhas, três linhas e a resposta bule de café, quatro linhas. Cada linha dessa é chamada de versos. Ao conjunto aqui desses versos é chamado de estrofes, ok? Então, era isso que eu tinha hoje nessa primeira aula para explicar para vocês. Ok?